Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Chujon. E hoje estamos aí para jogar mais um game da série. Não é o Chujon Fight, é o Jogando com Acessórios. E pela primeira vez no canal do Chujon, vamos jogar um game com a famosa guitarra. É, bom, infelizmente eu gostaria de jogar o Rock Band, o Guitar Hero Metallica, Rock Band Green Day. Cara, são tantos jogos, Guitar Hero 3. Mas infelizmente, cara, o YouTube não me permite jogar, transmitir jogos de guitarra para o YouTube. É uma coisa, uma pena, cara. Pelas regras do YouTube, eu aqui do Brasil não posso. Eu já tentei, eu não consigo, não é nem questão de não ter monetização nos vídeos. Eu não consigo enviar, o vídeo ele não consegue ser transmitido para o YouTube. Uma pena. Mas aí o que acontece? De um tempo para cá, vocês viram, eu lancei um vídeo do Karaoke Revolution, que é um jogo de karaokê, né, que você joga com um microfone e canta músicas covers, e o YouTube não tem problema nenhum. O que acontece? Tem esse game aqui, o Rock Revolution, e a maioria das músicas dele são tudo cover. Vamos ver se a gente consegue jogar esse game aqui e mandar ele pro YouTube? Bom, se o Karaoke Revolution, pelas músicas serem cover, não teve problema. Eu acredito que o Rock Revolution também, as músicas sendo covers, também não vai ter problema. O grande problema do Guitar Hero do Rock Band é justamente pelas músicas serem originais, as músicas dos artistas mesmo. Então elas dão problemas com direitos autorais. Vamos ver se a gente consegue mandar do Rock Revolution? Pô, vamos tentar, né? E vamos experimentar no hard? Vamos lá no hard. Temos aqui várias músicas aqui baixo. Algumas bastante bacanas, né? All the Small Things, Blank 182. Olha, Am I Evil, ficou famosa na voz do Metallica também, né? Mas não é do Metallica. Are You Gonna Be My Girl, do Jet. Bad Reputation, da Joan Jett. Blitzkrieg Bop, do Ramones. Chop Suey, do System of a Down. Vê que são todos covers, né? Couldn't Feel the Noise, Quiet Riot. Vamos tentar ela? Vamos lá. Vamos ver se eu consigo tocar. Que cantar eu não consegui, né? Vocês viram no vídeo do karaokê. A guitarrinha aqui é bem leve, bem fácil de usar, e eu tô bastante acostumado a jogar ela, né? No Guitar Hero, no Rock Band. Vamos ver agora como é que eu me saio aqui no Rock Revolution, que é um jogo um pouco diferente do Guitar Hero na jogabilidade e também do Rock Band. Até pelo layout ali das notas, né? Vocês estão vendo ali, né? Pelo menos acertei. Foi de sofrido, mas o Chujon conseguiu. No hard, hein? No hard, o Chujon não joga no easy, não. Vamos jogar mais uma? Só mais uma pra gente ver, porque a gente não sabe se esse vídeo vai conseguir ir pro YouTube, né? Vamos tentar então The End of Heartache. The End of Heartache, acho que é isso. Do Killswitch Engage, uma música que eu gosto pra caramba. Vamos ver? E aí começou, galera. Esse jogo, ele tem uma curiosidade, ele foi feito pela mesma galera que fez o Karaoke Revolution. É, aquele que eu fiz, daquele vídeo, aquele. É a mesma galera. Maneira.
trancos e barrancos, mas foi, né? Bom, galera, eu vou encerrando por aqui, porque eu não sei se eu vou conseguir postar esse vídeo no YouTube, né? Então vamos torcer para que esse vídeo consiga ser postado no YouTube. Se ele conseguir, eu faço mais outros vídeos com músicas desse jogo aí, tá ok? Vou me despedindo de vocês. Agradeço quem assistiu até aqui, tá ok? Se você gostou, deixe seu like. Se não está inscrito, se inscreva. E espero aí nos comentários a opinião de vocês, se vocês conheciam esse jogo, que músicas desse jogo você gostaria de ouvir ou tocando, caso vocês estejam assistindo esse vídeo, é porque esse vídeo foi para o YouTube mesmo. Então você deixa aí nos comentários, tá bom? Se você quer ver quais outras músicas desse game você quer ouvir aqui o Tio John tocando. Galera, um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.